incansavelmente nós aguardamos a vinda de Jesus, o Salvador do mundo. Cedo ou mais tarde, ele virá. E pra quem negou seu nome, infelizmente aqui vai ficar. É num abrir e fechar de olhos que Jesus vai aparecer, pra levar a sua amada igreja cheia de glória e de poder. Adeus, planeta Terra. Adeus pra nunca mais. Agora vamos viver o amor. Agora vamos viver a paz. Incansavelmente nós aguardamos a vinda de Jesus, o Salvador do mundo. Cedo ou mais tarde, ele virá. E pra quem negou seu nome, infelizmente aqui vai ficar. É no abrir e fechar de olhos que Jesus vai aparecer, pra levar a sua amada igreja cheia de glória e de poder.